Olá, boa tarde. Hoje é quinta-feira, dia 30 de novembro de 2023. Está no ar a Rádio Nossa Cidade com um boletim de notícias sobre o que de fato acontece em Uberlândia. Eu sou Fernando Natalio e começamos com os destaques da edição de hoje. Rádio Nossa Cidade. Programa de prevenção à IST-AIDS realiza ação de testagem nesta sexta. Prefeitura recebe inscrições para segundo Fórum Municipal de Governança Pública. E ainda, Prefeitura oferece show de Leci Brandão na noite desta sexta-feira. Essas e outras notícias a partir de agora na Rádio Nossa Cidade. Vem com a gente. Uberlândia no ar pra você. A partir desta sexta-feira, o programa IST-AIDS da Secretaria Municipal de Saúde reforça com toda a comunidade as ações de prevenção contra o vírus HIV, a AIDS e outras infecções sexualmente transmissíveis como forma de mobilização da campanha nacional Dezembro Vermelho. Em parceria com a Rede Nacional de Pessoas Vivendo com HIV-AIDS, os profissionais estarão no Terminal Central do meio-dia às 18h, realizando orientações e testagem gratuita. A testagem é recomendada sempre que houver exposição a uma situação de risco, que pode ser relação sexual desprotegida, o rompimento do preservativo durante o ato sexual, o compartilhamento de seringas e agulhas, a utilização de objetos perfurocortantes com presença de sangue ou fluidos de outra pessoa, além dos casos de violência sexual. Todos os testes são realizados gratuitamente e de forma sigilosa. Além da testagem no Terminal Central, o Ambulatório Herbert de Souza funciona de segunda a sexta-feira, das 7 da manhã às 4 da tarde. Os testes são feitos mediante agendamento. Para agendar, é necessário entrar em contato com a equipe do Ambulatório IST-AIDS Herbert de Souza e verificar quais horários estão disponíveis. Os agendamentos são feitos pelo telefone 3215-2444. Prefeitura recebe inscrições para segundo Fórum Municipal de Governança Pública. Já estão abertas as inscrições para a segunda edição do Fórum Municipal de Governança Pública, que vai acontecer nos dias 7 e 8 de dezembro. O evento é organizado pela Prefeitura de Uberlândia, por meio do Comitê de Governança Pública e da Comissão de Ética Pública Municipal, com o objetivo de contribuir com o aperfeiçoamento da gestão municipal e da prestação dos serviços públicos à população. Para participar, é preciso se cadastrar gratuitamente na página do Fórum, na plataforma Simpla. Estarão em destaque os temas Ética, Integridade e Transparência, Proteção e Tecnologia de Dados, Sustentabilidade, Reforma Tributária, Inovação, Inclusão e Diversidade e Contratações Públicas. A programação completa, com grandes nomes que são referência nos temas, será divulgada em breve, assim como o local das palestras. O encontro é mais um importante passo no fortalecimento da política municipal de governança pública, que inclui a implementação do Plano de Integridade do Município com foco na prevenção, detecção, punição e remediação de práticas de corrupção, fraudes, irregularidade e desvios éticos e de conduta que impedem ou possam impedir que o poder público preste serviços de forma eficiente, eficaz e de qualidade à sociedade. Vamos agora a um breve intervalo e na volta tem giro de notícias. Inovar é com a Prefeitura de Uberlândia. Ela já criou aplicativos de saúde, de segurança para mulher e muitos outros. Agora lança o Portal Cidadão, que reúne os serviços online da Prefeitura num só lugar. Você clica e acompanha horários da coleta de lixo, matrículas e notas dos filhos, negocia débitos ou marca uma consulta. E tem segurança do acesso gov.br. Entra lá. Portal Cidadão. Tudo fácil, na palma da mão. Giro de notícias.
edição do evento Samba da Igualdade. Celebrando o Dia Nacional do Samba, a Prefeitura de Uberlândia realiza nesta sexta e sábado a segunda edição do evento Samba da Igualdade. A entrada é gratuita. Na sexta, a festa começa às 18h com a apresentação das baterias das tradicionais escolas de samba da cidade. Na sequência, os presidentes das agremiações votarão para a etapa final da escolha da rainha e princesa do reinado de Momo do Carnaval de Uberlândia do próximo ano. Ao final, Leci Brandão sobe ao palco para encerrar a noite. No sábado, também a partir das 18h, é a vez do baile de samba de Gafieira. Apresentam-se no Centro Municipal de Cultura, Samba de Francisco e o Grupo de Samba de Gafieira do Rio de Janeiro, Passo de Ouro com convidados. Com enfoque nos pilares de gastronomia e turismo rural do programa Novo Agro, a Prefeitura de Uberlândia realizará, neste sábado, a quarta edição da Feira Gastronômica Vem Viver. O evento, que tem entrada gratuita, vai acontecer no distrito de Tapuirama. Das 11 da manhã às 6 da tarde, o encontro é na sede do Conselho Local, na rua Governador Valadares, 175. O Vem Viver contará com barracas para comercialização de diversos artesanatos e produtos, como ovos caipiras, doces e hortifrutis, e pratos diversos produzidos pela comunidade e por convidados inscritos no programa Novo Agro. Estão previstas também atividades de entretenimento, socialização, serviços e informações públicas. Com o objetivo de levar diversas atrações e serviços à população, a Prefeitura de Uberlândia realiza, neste domingo, mais uma edição do Uberlândia Viva. O bairro Luizotti de Freitas receberá a terceira edição do ano do tradicional evento no Parque Municipal Luizotti de Freitas, o Parque da Lagoa, das 8 da manhã ao meio-dia. Entre os serviços e atividades oferecidas estão, por exemplo, atualização do cartão de vacinas, feira de adoção de animais, distribuição de livros e contação de histórias. O evento conta com a equipe de diversas secretarias municipais, do PROCON de Uberlândia, do DEMAI e da FUTEL. Os moradores do Luizotti e dos demais bairros da região oeste da cidade ainda terão à disposição atrativos como pipoca e algodão doce, pintura facial, aferição de pressão, doação de mudas e cadastro e renovação de estacionamento do idoso e da pessoa com deficiência. Também será estruturado um local próprio para lazer com muita música. Giro de notícias. A edição de hoje da Rádio Nossa Cidade fica por aqui. Obrigado pela sua audiência. Edição Vanessa Gianotti, tradução em Libras Amanda Valentim, responsável técnico Cristiano Silva, secretário municipal de governo e comunicação Marco Túlio de Castro Kalimann. Prefeitura de Uberlândia, fazer mais, fazer bem. Até a próxima. Fica por aqui mais uma edição do programa da Rádio Nossa Cidade. Continue conosco no portal da Prefeitura e nas redes sociais.